página do YouTube e confira as principais lives de hoje, sexta-feira, dia 11/12. E tem live para você curtir aqui no YouTube, então confira. Mas antes disso, se você é novo aqui e ainda não é inscrito, se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like. Deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. E também seja membro aí no meu canal. Então, vamos conferir as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Então confira, se faltou alguma live, deixe aí nos comentários. Às 20 horas teremos a live com Israel e Rodolfo, a live em Rio Brasil. E aí, vai perder essa live? Comentem qual a melhor live de hoje. Confira a próxima. Às 15 horas teremos a live Encontro Fim de Ano com participações de Gino e Geno. E também Rick Rene e muito mais na live DVG. E aí, vai perder essa live? Também teremos a live Sérgio Reis. Sérgio Reis, às 21 horas, a live do Dia da Música, aqui no YouTube. E aí, vai perder essa live? Comente qual é a melhor live de hoje. Ainda teremos, às 20 horas, a live com Felipe Cordeiro. Comenta aí qual a melhor live de hoje. Se faltou alguma live, já deixe nos comentários. Essas são as principais lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Sejam todos bem-vindos e até a próxima. Me segue lá no Instagram, Gino Divulgações. Gino Divulgações ou Gino Pontes 21.